Confira agora algumas especificações técnicas. Confira agora algumas características do produto. O gravador digital DVD UMVD7132 Intelbras suporta câmeras com imagens 4K, a tecnologia mais sofisticada de resolução. Detalhes com precisão das cenas e clareza superior são os diferenciais essenciais para grandes projetos. Mais do que armazenar as imagens, o UMVD7132 faz o gerenciamento do projeto através do processamento segmentado em todos os canais. Conectado com a inteligência embarcada do CFTV IP, recebe todos os eventos de cada câmera e garante gravação do vídeo com qualidade. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.